Enigma do Oriente. Olá pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão por mais um dia, gratidão por vocês estarem aqui, tá? O nosso tema de hoje é como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Você vai mentalizar a pessoa, vai trazer energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir como está o coração dela hoje em relação a você. Lembrando a vocês que é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com você, adapte a sua situação, tá? Ou faça uma consulta particular ou participe da promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá? É só você entrar em contato via mensagens, tá bom, pessoal? Não atendemos ligação, mande a mensagem que você vai ser atendido, ok? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Não sofra mais, ok, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para todo mundo que está aqui nesse momento ligado. Mandar alô para todos vocês que estão assistindo esse vídeo. Todos vocês que estão colocando seus comentários aí, os seus nomes para a corrente de oração. Exatamente. Você coloca o seu nome nos comentários, os seus pedidos, e esses nomes vão para uma corrente de orações que é feita diariamente, tá bom? Então não perca seu tempo, não perca tempo, venha, coloque os seus nomes, entendeu? Não perca sua oportunidade, que é sempre bom receber um axé, tá bom? Canal Enigma do Oriente, vamos dar início à nossa tiragem. Opção 1, Senhor José Pilintra. Opção 2, Dona Maria Padilha, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Seu Tranca-Rua. Opção 4, Pombogira Cigana, para quem nunca teve nada com essa pessoa. É uma amizade antiga, uma amizade nova, alguém que você está conhecendo, ou até alguém que você já deu uma ficada, nada sério. Adapte a sua situação, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Vamos para a opção 1, Senhor José Pilintra. Vamos saber como está o coração dessa pessoa em relação a você. Mentaliza essa pessoa, por favor. Obrigado aí por compartilhar o vídeo, por deixar o seu like, por ativar o sininho. Muita gente assiste o vídeo, mas poucas pessoas se inscrevem no canal, né, gente? Então vamos multiplicar isso aí. Tem gente que só quer ajuda, mas nada faz. Aí realmente você não vai ter o seu auxílio, né? A energia é uma troca. Bote isso na sua mente. Salve, Senhor José Pilintra. Como está o coração dessa pessoa do número 1? Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Saravá, seu Zé. Vamos ver aqui agora como está o coração desse ser humano hoje, em relação a você. Mentaliza, por favor. Canal Enigma do Oriente. Salve, Senhor José Pilintra. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1, como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Bom, essa pessoa aqui, essa pessoa que você já teve relacionamento com ela ou está tendo, é uma pessoa que mesmo longe, a maioria está afastada aqui, já deu para notar isso, essa pessoa ainda nutre um amor muito forte por você, tá? Nutre um amor, nutre um desejo ainda, mesmo estando longe. Essa pessoa aqui, quando é perguntado como está o coração dela, vem uma confiança e vem uma energia de amor ainda por você, tá? Essa pessoa passa por um certo conflito, tá? Uma discordância de ponto de vista, ou seja, é o coração que é uma coisa e a mente dela que é outra. Então, o que que acontece aí? Essa pessoa briga com ela mesma para não sentir nada por você, mas ela não consegue, tá? Esse conflito é muito grande, mas você representa para essa pessoa a realização pessoal. Essa pessoa te ama, tá? Esse amor é verdadeiro, essa pessoa tem esse sentimento de amor ainda, mas é uma pessoa muito teimosa, né? Então ela entra numa batalha interna com ela mesma.
Essa pessoa é uma pessoa que sabe que para poder equilibrar as coisas com você, para poder ter uma oportunidade com você, ela tem que escolher entre dois amores. Aqui, energia é como se essa pessoa estivesse com alguém no momento, ou gosta de uma outra pessoa, mas também gosta de você. Porém, ela tem que fazer uma escolha, tá? Para poder trazer uma mudança e, de repente, ter uma segunda chance com você. Se essa pessoa, hoje, ela resolver te dar uma oportunidade, ela sabe que ela tem que fazer uma escolha. Pode ser entre dois amores, pode ser entre duas situações diferentes, mas ela sabe que para poder voltar, entendeu, a ter alguma coisa com você, ela tem que fazer escolhas. A intenção dessa pessoa é voltar a ter uma amizade com você e, de repente, até que essa amizade possa ser uma amizade colorida, onde ela possa ter uma segunda chance de uma reaproximação com você. Por que eu falo isso? Porque essa pessoa, ela tem um apego a você muito grande. Essa pessoa não consegue te esquecer de jeito nenhum. E esse apego está no coração dessa pessoa. Essa pessoa tem muito desejo por você. É uma pessoa que tem muita paixão, tem muito amor e também tem muito ciúme por você. Ela pode não demonstrar, mas ela tem muitos ciúmes. É quase uma obsessão, gente. Essa pessoa não consegue te esquecer. Os pensamentos dela estão em você. Entenda isso de uma vez por todas. Essa pessoa pode postar foto que está bem, pode demonstrar que está muito bem, mas não está. Essa pessoa aqui tem uma paixão muito forte por você. Tem amor, tem desejo. Essa pessoa te acha sensual. Você tem algo a mais que mexe muito com essa pessoa. E essa pessoa, ela sabe disso. Por isso não consegue tirar você do coração. Vocês aqui, dá para notar aqui que vocês não estão juntos, tá? Aí houve uma ruptura entre vocês, tá? Mas se você quiser, haverá um recomeço, pode ter certeza. Por quê? Essa pessoa quer. E vejo que logo, logo haverá uma mudança brusca aí, onde vai ter uma aproximação de vocês, tá? Essa separação só vai se manter se você assim quiser. Você vai ter a opção de escolher. Tem gente aqui que faz 1 ano, 2 anos, 3 anos, até gente com mais de 5 anos separados. Mas essa pessoa não te esqueceu até hoje. Ao lado da roda da fortuna, o que a roda da fortuna fala? Está havendo uma mudança, a roda está girando. Essa pessoa vai parar na sua mão novamente. Aonde você que vai decidir o que você quer. Essa pessoa te quer, isso aí é fato. Ela vai vir para você ainda, por quê? Vocês têm uma ligação de outras vidas. Esse relacionamento é kármico, tá? Vocês não conseguem se livrar um do outro assim. Não da forma que foi. Então essa pessoa vai voltar ainda nos seus caminhos, pode ter certeza. Seu Zé fala que vem uma justiça no seu caminho aí, vai trazer uma mudança na relação de vocês. Ou seja, quem está sem se falar, haverá uma mudança, vai voltar a ter uma comunicação. Quem foi, houve uma destruição do nada, haverá uma reintegração de vocês. Vocês vão realmente voltar a ter um elo. Seja de amizade, relacionamento, não importa. Volta a ter um elo. A amizade vai ter, aí daí que você vai decidir o que você vai querer. Essa pessoa, quando é perguntada como está o coração dela por você, o coração dela diz que ela quer saber tudo de você, gente. Essa pessoa é uma pessoa que pensa em você, quer você, fica esperando ter uma oportunidade. Carta 6 de Copas fala de quê? Essa pessoa tem apego para você de novo. Outra carta de apego. Fala que essa pessoa espera ter notícias suas. Essa pessoa recorda muito do que houve com vocês. Sente uma saudade imensa de vocês. E gostaria muito de ter uma harmonia com você. Por quê? Essa pessoa, você não estão se falando. Ou a comunicação está muito ruim, está muito escassa. E essa pessoa hoje já tem esse desejo de mudar essa relação. Ela quer ter um relacionamento com você, seja da forma que você quiser. Para muitos, ela quer voltar a falar com você. Para outros, ela quer resgatar a amizade. Para outros, ela quer resgatar o amor mesmo, entendeu? Então, adapte a sua situação, que são vários fatos. Para quem está juntos e vive por um mau momento aí de brigas, discussões, vai acabar essas discussões. Vem uma harmonia para vocês, porque essa pessoa te ama, tá? E veja aqui que vocês vão ter, sim, uma paz no relacionamento de vocês, ok?
adapte a sua situação. Essa pessoa te ama, isso é fato, te deseja. E vai haver sim um período de equilíbrio maior entre vocês. Tá bom? Esse foi o recado do seu Zé para você no dia de hoje. Então, tenha gratidão. Agradeça o senhor José Pilinta por essa mensagem que ele trouxe para você, tá? Coloque nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você gosta. Coloque aí seus pedidos pro senhor José Pilinta. Gente, escreva com fé, escreva com desejo, tá? Materialize isso que você está escrevendo. Pode acreditar que funciona. É a lei da atração, entendeu? Que São José Pilintra abençoe seus caminhos, abençoe a sua vida. São meus desejos para você. E se não combinou, você acha que não tem nada a ver com você, assista o Outro Montinho da Dona Maria Padilha. Pode ter mais uma informação adicional para você. Ou participe da promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas. Por um valor simbólico, o WhatsApp, você já sabe, está na tela do vídeo. A resposta é via gravação de áudio, tá bom? Ontem teve uma pessoa que entrou em contato, gente, inacreditável. Aí a pessoa falou, mas eu tô com medo que seja golpe. A pessoa acha que eu vou vir por um YouTube, um canal que já tem um tempo na estrada, já ajudando muita gente, a pessoa acha que vai tomar um golpe por causa de um valor simbólico, desconjura. Fica com essa vida travada. Ai, ai, tem que rir, gente. Sinceramente, o mal do ser humano é perder a fé. Gente, não se deve perder a fé. Bom, vamos agora para a opção 2. A Dona Maria Padilha tem um recado para você. Vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Viva a Dona Maria Padilha. Que a Dona Maria Padilha abençoe cada um de vocês nesse exato momento, tá bom? Montinho 2, vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Lembrando que são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa ou ainda estão tendo, tá? Mentaliza aí, vamos ver o que a Dona Maria Padilha vem trazendo para você. Eu acredito na Dona Maria Padilha, confio, gosto, amo, entendeu? Eu amo, gosto, respeito. E vamos que vamos, é a opção 2. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixa o seu like, ative o sininho. Você está no canal Enigma do Oriente. Vamos lá na opção 2 da Dona Maria Padilha, como está o coração desse ser humano hoje em relação a você? Roda da fortuna também, igual o número 1, hein? A torre também, olha que doideira, pessoal. As cartas se repetindo. Para quem tem fé, gente, tudo acontece. Ó, sem ler as cartas, a Maria Padilha já fala aqui para mim que você que tá aí querendo que essa pessoa volte chorando, magoada, magoado, triste, Maria Padilha já falou que essa pessoa vai voltar para você. Sem ler as cartas, ela já falou para mim. Agora vamos fazer a leitura das cartas aqui, tá bom? Isso é para você que tá desesperada, tá com aquele coração, sabe, formigando aí. Ela já mandou esse recado para você. Falou, minha filha, meu filho, acalma sua mente que tudo vai acontecer. Bom, Dona Maria Padilha manda falar agora através das cartas para você. Sua vida está entrando agora num momento de evolução. Estabilidade. Olha que coisa linda. Dona Maria Padilha trazendo para você o recado que sua vida vai ter uma mudança. Você está entrando num momento de estabilidade. Sua vida amorosa vai evoluir. Gente, para tudo, brother. Isso aqui é uma coisa muito forte, tá? Dona Maria Padilha falando que você vai ter um reinício de um relacionamento. Aqui, gente, ela não está dizendo que talvez, tal, não. Ela está dizendo que você vai voltar para essa pessoa. Essa pessoa volta para sua vida. Ela já vibra isso no coração dela. Dona Maria Padilha mandou te falar. O que foi destruído vai voltar. Assim, gente. Direto. Entendeu? Dona Maria Padilha faz assim. Ela está falando. O que saiu, o que foi destruído, o que tiraram através de feitiço, vai voltar. Por quê? É o destino que é vocês juntos. O destino. Isso aqui é um relacionamento, tá? Que a espiritualidade quer que aconteça. E quando Deus, a espiritualidade, bota a mão, não tem para ninguém.
fizeram magia, tentaram destruir, mas não tem jeito. Haverá uma volta, haverá volta, pode esperar que haverá volta. Essa pessoa que volta para o seu caminho, essa pessoa te deseja, te quer, tá? Pode aguardar que haverá volta. Maria Padilha fala: acalma o seu coração, menina ou menino, ok? Muito forte, pessoal. Eu até parei para respirar aqui que... Bom, essa pessoa volta ainda com uma estabilidade, volta oferecendo tudo que nunca te deu, ela volta querendo dar um reviravolta na sua vida, oferecer uma estabilidade. Ela já planeja isso na linha do coração dela. Tem muita paixão, tem muito amor, tá? E essa pessoa vai fazer de tudo para te conquistar. Não tenha dúvida. Carta do Sol fala de um amor que você vai viver com essa pessoa. Sucesso. Gente, a sua vida está indo para um outro patamar. Cartas de relacionamento kármico, cartas de felicidade, cartas de início, de reconciliação, de celebração. É emocionante a leitura, gente, porque, tipo assim, como eu posso te dizer, a Dona Maria Padilha mudou a minha vida, mudou a minha vida. Entendeu? Maria Padilha e Maria Mulambo são duas entidades que eu nunca vou esquecer na minha vida, eu a amo. Eu amo elas, aliás, e vou levar elas pro resto da minha vida. Por isso que eu não permito que ninguém fale mal dessas duas, nem de ninguém, mas essas duas entidades para mim são muito importantes na minha vida e eu a amo, tá? E a Maria Padilha aqui tá dizendo, gente, ela tá rindo aqui, dizendo que você vai ter essa pessoa. Eu boto o nome do meu canal aí, gente. Ó, essa pessoa vai ser sua. Outra carta, Três de Paus, fala de sucesso. Carta do Sol fala de sucesso. Ás de Copa, gente. Ás de Copa fala de celebração, sucesso, notícia boa, nova etapa de vida. Roda da Fortuna. Roda da Fortuna fala de novo ciclo, nova oportunidade, uma grande mudança. Gente, só a carta maravilhosa. Duas cartas de inícios. Tudo que está de ruim na sua vida está sendo sanado. A espiritualidade está tirando dos seus caminhos. Sua vida iniciando de novo, iniciando. Você tendo uma oportunidade de ter uma nova etapa na sua vida. Poucas pessoas têm a oportunidade de recomeçar. E você vai recomeçar. Viva Dona Maria Padilha. Viva a sua força. Viva a sua luz. Realmente aqui, pessoal, vou falar agora uma coisa muito séria. Que a Maria Padilha realize seu sonho. Eu peço, com todas as minhas forças, que a Maria Padilha traga para você o que você merece. Traga o que você deseja, se for melhor para você. Que a Maria Padilha abençoe sua vida, abençoe seus caminhos. Coloque seu nome aqui para Dona Maria Padilha. Coloque a sua gratidão, coloque os seus pedidos com fé, tá? Se não tiver fé, não adianta. E que a Maria Padilha realmente abra os seus caminhos. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Se não combinou com a sua realidade, você acha que eu exagerei, faça uma consulta particular ou participe da promoção das 5 perguntas. O WhatsApp está na tela do vídeo. Salve Dona Maria Padilha. Salve a minha eterna rainha. Vamos para a opção número 3, pessoal. Opção número 3 aqui, Senhor Tranca-Rua. Nossa, forte, hein? Salve seu Tranca-Rua. Para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa, vamos ver como está o coração dessa pessoa aqui hoje em relação a você. Lembrando que aqui é para quem nunca teve relacionamento, é uma pessoa que você gosta, uma pessoa que você já ficou, tá? Uma pessoa que você quer ficar, alguém que você está conhecendo. Vamos ver como está o coração dessa pessoa aqui hoje em relação a você. Salve seu Tranca-Rua. Seu Tranca-Rua, destrave a sua vida e traga para você só coisas boas. Vamos lá, a carta virou aqui. Estão gostando do canal, pessoal? Deixa nos comentários aí se você está gostando. É bom saber, eu preciso saber se vocês estão gostando, como é que estão as coisas aí. Salve seu Tranca-Rua. Salve a sua força. Baralhinho arrumado, agora vamos ver aqui como está o coração dessa pessoa número 3 em relação a você. Traz a energia dessa pessoa para cá.
como está o coração dessa pessoa aqui em relação a você hoje. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. De Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo, hein? Estou em Niterói. Você consegue falar Niterói sem sorrir, pessoal? Fala Niterói sem rir. Geralmente quem fala Niterói sempre dá um sorriso. Bom, como está essa pessoa aqui, do número 3, para você que nunca teve relacionamento com ela? Alguém que você está conhecendo, alguém que você está querendo ficar novamente, alguém que você já ficou, uma amizade antiga, uma amizade nova. Essa pessoa aqui, como está o coração dela por você, está cheia de desejo, cheia de vontade de te chamar para fazer uma, aquelas coisinhas, sabe? Essa pessoa quer te fazer um convite, ela quer aproveitar a oportunidade, ela quer demonstrar o que ela sente por você. Essa pessoa aqui te vê como uma pessoa muito alegre, como uma pessoa muito, muito amiga, né? E essa pessoa aqui está se encantando com você. No coração dela, ela acredita sim que vocês possam ter um relacionamento. No coração dela, ela entende que você traz uma estabilidade para ela, você traz um conforto, você traz oportunidade dela se conhecer mais, dela saber o que ela sente, que até então essa pessoa tinha dificuldade de gostar dos outros. Mas você, ela está gostando de uma forma natural e está sendo uma coisa muito legal. Você está trazendo para essa pessoa possibilidades, oportunidades de amar. E isso essa pessoa entende que é muito importante. Então, no coração dela, o sentimento dela em relação a você vem crescendo. É um sentimento que vem em constante evolução, tá? E essa pessoa, ela sente sempre vontade de se comunicar com você porque sente a sua falta. Essa pessoa, uma pessoa que te admira muito, te acha sensual. Essa pessoa que te acha uma pessoa especial. Essa pessoa que hoje, ela já tem um encanto muito grande por você, tá? No coração dela, ela tem um entendimento que tem sentimentos por você, mas não fala. Ela tem total certeza que ela te deseja, que ela te quer, só que ela não sabe como agir, entendeu? Mas ela tem aqui já uma paixão por você forte. E tem todas as possibilidades de você ter um relacionamento com essa pessoa. A carta aqui, 9 de copas, pessoal, fala que o melhor para vocês ainda está por vir, tá? Vocês vão ter sim um encontro íntimo novamente, ou de novo para quem nunca teve, ou vão ter um encontro íntimo para quem nunca teve, e para quem já teve vai ter um novamente. Aqui essa pessoa quer ter satisfação com você, amorosa. Você representa muito para ela. Já está virando amor, tá, pessoal? Essa pessoa só não sabe distinguir isso ainda. Mas eu vejo aqui que logo vocês vão celebrar essa paixão, essa satisfação, esse desejo, ele vai cada vez aumentar, tá? É um desejo forte. Eu vejo aqui felicidade, harmonia, sucesso e plenitude entre vocês. Ó, vou te falar uma coisa aqui, que o seu tranca-rua tá falando. O mais legal é que essa pessoa é uma pessoa leal, tá? Uma pessoa honesta. Não é uma pessoa cheia de contatinho, não. É uma pessoa que, quando gosta, ela gosta mesmo. As de espada fala para você o seguinte, gente. Haverá um início entre vocês aí, não tenha dúvida. Com muita clareza, com muita honestidade, essa pessoa vai tomar atitude. Vem uma vitória para você em relação a essa pessoa. No coração dela, ela já quer tomar essa atitude. Quer ter uma conversa franca com você para poder esclarecer as coisas. Dizer o que ela quer, o que ela não quer. Essa pessoa aqui, ó, olha aqui, ó, uma taça sendo ofertada. Essa pessoa vai te ofertar, sabe o que, gente? O amor. Vai te ofertar a oportunidade de você ser feliz ao lado dela. Essa pessoa aqui, ela vem na sua vida como novidade. Ela vem na sua vida trazendo a mudança que você tanto queria. Para te tirar do tédio, para te tirar daqueles negócios de aventura. Vai vir um momento sólido na sua vida para você ter um relacionamento com uma pessoa que te valorize pelo aquilo que você é, pelas suas qualidades. É o que o seu tranca-rua manda te dizer. O coração dessa pessoa já está dessa forma. Ó, você é bom, hein? Você é boa, hein? Parabéns, hein? Deixa nos comentários aqui, tá? O seu nome para a corrente de oração, o nome das pessoas que você gosta, o nome das pessoas que você quer que sejam abençoadas, que o seu tranca-rua abra os seus caminhos, traga para você muita axé, traga para você muita força espiritual, tá bom? Se você, por um acaso, achou que não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho da Pombogira Cigana.
ou participe da nossa promoção das 5 perguntas. WhatsApp na tela do vídeo. Coloque rosas, rosas para Pombagira. É. Canal Enigma do Oriente. Tá gostando? Pombagira Cigana agora vai dizer para você, tá? Como está o coração dessa pessoa. Lembrando que são para pessoas que nunca tiveram relacionamentos, tá bom? São pessoas que estão iniciando alguma coisa com alguém, estão querendo iniciar, é aquele amigo antigo, aquela pessoa que está conhecendo. Como está o coração dessa pessoa? Mentaliza essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, Igor Silva falando. Pombagira Cigana, traz o recadinho para você. Vamos ver, Pombagira Cigana, como está o coração dessa pessoa hoje? Em relação à minha querida, aos meus queridos. Muito homem participando do canal, muita gratidão aí, tá, pessoal? Até porque o axé é para todos. Bom, vamos ver aqui. Opção número 4, Pombagira Cigana. Como anda o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Pessoal, vou falar baixinho aqui para você poder entender. Ó. Essa pessoa está renascendo o sentimento de amor. O que é renascendo? Essa pessoa tinha dificuldade de amar alguém porque foi frustrada, passou por decepções, só que agora, dentro do coraçãozinho dela, está renascendo essa vontade, está renascendo esse amor. Por quê? Porque te conheceu. Então ela quer renovar a vida dela. E quando ela pensa, quando ela deseja, quando ela vai para o coração dela e ela sente que pode renovar a vida dela, ela sente o quê? Sente um grande amor por você. Sente uma alegria, sente uma felicidade. E essa pessoa vai iniciar, sim, algo com você. Eu vejo aqui essa pessoa querendo colher, tá, com você tudo que ela sempre desejou na área amorosa. E aqui, essa carta aqui diz que essa pessoa está no caminho certo e você também, para que isso possa acontecer. Essa pessoa vai se dedicar a esse relacionamento, vai se dedicar a essa vontade de ter esse relacionamento com você. Por quê? Porque essa pessoa, como eu acabei de falar, ela vinha fugindo de envolvimento sério, não queria ter nada disso com ninguém. Mas você chegou, demonstrou ser uma pessoa diferente, ela gosta da conversa de vocês, ela gosta da interatividade que vocês têm, e ela entende que vale a pena lutar por você, vale a pena arriscar. Por isso eu falo para vocês, momentos de colheitas estão vindo, momentos onde vocês vão ter realmente uma oportunidade de ter um novo ciclo. O que é um novo ciclo? Uma nova etapa, tá? Uma etapa seguinte, seguir adiante. Vocês vão deixar o passado para trás, tanto você como essa pessoa, e verá uma estabilidade entre vocês, onde vai haver uma concretização de felicidade, de amor. Aqui, gente, vocês vão ter um relacionamento também. Aqui está tudo muito forte para ter um relacionamento. Por quê? Essa pessoa pensa em você, não tira você dos pensamentos, te deseja, tem muito desejo sexual, sente muita alegria em estar com você quando vocês estão juntos. E essa pessoa aqui é uma pessoa que já tem até ciúme de você. Verdade. Aos poucos você vai ter que dosar isso também. Mas essa pessoa aqui gosta de você. Entendeu? E dá sim para vocês terem essa paixão, esse amor, de uma forma leal, de uma forma honesta. E aqui, o melhor para vocês está vindo, gente. Você e essa pessoa vão iniciar uma história, um encontro amoroso. Vocês vão celebrar esse amor. Muito desejo sexual aqui. Realmente uma harmonia vai sim se suceder aqui nessa tiragem da número 4. Se a pessoa é honesta, vai agir com honestidade com você e vai deixar fluir esse relacionamento. Aí eu te pergunto, o que que a Pombagira Cigana merece que você coloque nesse comentário para ela? Gratidão, gratidão, gratidão. Mas se você achar que não combinou com a sua realidade, já sabe, o WhatsApp está na tela do vídeo, participe da promoção das 5 perguntas, tá? Resposta no mesmo dia via gravação de áudio. Coloque o seu nome na corrente de oração para que a Pombagira Cigana abençoe você, abençoe a sua vida, a vida de todas as pessoas que você quer ajudar. Que quando a gente ajuda, o universo traz para a gente prosperidade, amor, saúde. Você vibra
o bem, você recebe o bem, você recebe as bênçãos do universo. Gratidão a todos vocês, tá? Esse é o canal Enigma do Oriente. Um beijo e até o próximo canal. Enigma do Oriente.